Opa, tudo bom? Sou eu de novo, Rodrigo Marrone, Coach Marrone, falando mais uma vez aqui do meu canal. Gente, hoje eu gostaria de falar rapidinho, na verdade, sobre a única coisa que nós podemos fazer pela nossa vida neste momento. Bom, eu sei que você deve trabalhar, você deve estudar, você deve treinar, você deve comer bem, você deve fazer um monte de coisa, mas essas coisas são comuns, são coisas que você faz diariamente. Eu sei que tem alguma coisa que você precisa fazer que você não está fazendo. Eu sei disso. Eu sei que você tem alguma coisa pela sua saúde que você não está fazendo, alguma coisa pelo seu relacionamento, alguma coisa pelos seus amigos que você não faz. Você disse que não tem tempo, você disse que não tem dinheiro, sempre dá um jeito. Bom, eu vou me usar de exemplo para que nós consigamos, né, para que a gente consiga conversar na mesma língua. Bom, eu trabalho hoje, né, eu trabalho das 8 às 7, depois trabalho de noite alguns dias, trabalho final de semana, trabalho bastante. Mas eu sei que tem algumas coisas que eu poderia fazer para o meu trabalho que eu não estou fazendo. Talvez estudar um pouquinho mais, talvez, sei lá, trabalhar de uma forma diferente, talvez fazer um congresso, eu não sei. Eu sei que eu digo que não tem tempo, que eu não, que não é o momento, que, né, eu sempre dou uma desculpa. Assim como pelos meus estudos, é certo que hoje eu estudo, mas eu poderia estudar de um jeito melhor, eu poderia estudar de uma maneira diferente, eu poderia mudar alguma coisa, ou até mesmo estudar como estudar. Aprender a aprender é importante. Mesma coisa pelo meu relacionamento. Eu tenho uma pessoa fantástica comigo hoje que eu faço muito por ela, mas eu sei que tem alguma coisa que eu poderia fazer que eu não estou fazendo. Mesma coisa pela minha saúde, mesma coisa pelos meus resultados, mesma coisa pelos meus amigos. Quero dizer com isso, eu sei que você pode me dizer, não, Marrone, eu tô cheio de tarefas, tô cheio de coisa para fazer. Na verdade, não. Você tem um monte de coisa que não é importante e uma ou duas coisas que são realmente importantes. Quero dizer com isso, se você pensar, você deve ter uma tarefa que você não faz ela nunca, que você adia. Talvez seja, sei lá, montar aquele seu novo serviço, talvez montar o seu sua pastinha de venda, talvez estudar inglês. Talvez estudar mandarim, eu não sei, mas você acha uma desculpa para não fazer. Eu também tenho, tá? Eu também, eu estou em função de escrever um livro agora, né? Na verdade é o quinto livro, e eu não consigo. Eu sempre deixo para fazer isso 9 da noite. Chega 9h15 da noite, vou tomar banho. Daí eu tomo banho, daí eu como quando vejo 10h20. E aí eu vou escrever o livro, quando vem 40 minutos, ah, deixa, amanhã eu faço. E assim eu vou indo. Por quê? Porque isso não é importante agora, isso é importante no futuro. Então entenda uma diferença. Existem coisas básicas que você faz e que são importantes para sua vida, que é o que você faz no dia a dia, que você faz de modo automático. E existe aquela única coisa que você não está fazendo que você poderia fazer. Talvez, vou tentar dar exemplos, tá? Talvez no sucesso da sua carreira seja ficar uma hora a mais na empresa para conseguir planejar o próximo dia. Talvez seja fazer aquele curso que você precisa. Talvez seja, sei lá, começar uma hora a mais cedo para planejar o dia com seus colegas, fazer uma reunião. Na sua saúde, talvez seja aprender a cozinhar, talvez seja treinar com personal, talvez seja ir um dia na fruteira para comprar as coisas que você precisa, tá? Assim como pelos seus amigos, talvez você não procure seus amigos, talvez você parou aquele seu grupo que você se encontrava toda segunda-feira. Pelo seu relacionamento é a mesma coisa, eu sei que você faz bastante coisa, mas talvez você não esteja fazendo uma única coisa. Pode ser conversar com a sua esposa antes de dormir e dizer, amor, o que que eu fiz hoje que eu poderia ter feito melhor por ti? Ou o que que a gente não fez hoje que a gente poderia ter feito melhor? Talvez seja, sei lá, conversar com seu filho, talvez seja ouvir os seus amigos. Então sempre tem uma coisinha que a gente não faz. Só que entenda que é uma coisa que você precisa fazer, não várias. É a mesma coisa para academia. Alguém está começando na academia, a pessoa pensa no quê? Bom, eu preciso matricular na academia, eu preciso começar a comer direito, eu preciso comprar uma bolsinha para levar marmita, eu preciso aprender a cozinhar marmita, eu preciso, sei lá, entender de treino, eu preciso entender de tempero, eu preciso comprar um tênis novo, eu preciso comprar uma toalha nova, eu preciso um monte de coisa, mas na verdade o que eu preciso são duas coisas, né? Nesse caso, ir treinar e comer. Como que eu vou fazer isso não interessa muito. Então entende, mesmo que eu trabalho. Claro que você precisa fazer um monte de coisa, mas existe uma única coisa que você tem que fazer sempre que você não faz. Talvez seja aprender inglês para negociar com os, né, com as pessoas de fora, talvez seja fazer aquele curso de gestão de pessoas, não sei, tá? Pense nisso, existe uma única coisa que você não está fazendo que mudaria os seus resultados drasticamente, tá? Pense nisso com carinho, que isso pode ajudar você a chegar no próximo nível, ajudar você a ter mais felicidade, ajudar você a ter mais resultado em sua vida, tá? Conte comigo então, pense na única coisa e se precisar, eu estou por aqui. Valeu, grande abraço.